Ano em que o ser humano tirou a máscara para andar mascarado. Pandemia se espalhou pelo planeta que ardia em chamas. Milionários passeando no espaço. Terra com o colorido do inferno. Anônimos voltando, anjos chegando e gafanhotos gafanhotando e falando mandarim. Confirmada a teoria racional. Certo na vida, somente a morte. Luz é uma ilusão, vivemos na escuridão da ignorância. Sentimentalismo, embalagem colorida da cruel realidade. Se quem estiver a seu lado disser eu te amo, acredite, mas não se iluda, amor evapora. Sociedade na vida pessoal ou profissional é se candidatar a ser traído, não se pode confiar em ninguém. Papai Noel existe só para quem tem dinheiro para comprar um trenó de presentes. Vida se resume a nascer e morrer, antes, durante e depois não existem. Deus é igual ao amiguinho imaginário da infância, existe só na cabeça das crianças. Casa é onde moramos, lar é onde sonhamos morar, mas morremos sem conseguir. Filhos teremos enquanto dependerem de nós, quando puderem voar sozinhos, nos abandonarão. Na ilha da fantasia, a esperança é a última que morre, no mundo real não deveria nem ter nascido. Ódio te fortalece, te torna racional e precavido. Amor é fraqueza, te resume a presa fácil. Agora chega. Sofá respeita opiniões contrárias, mas discorda do colocado até aqui. 2020 veio para nos ensinar a chutar a bola do pessimismo para o infinito longe de nós. 29 de dezembro de 2020, praias gaúchas lotadas. Vontade de viver falou mais alto que medo de morrer. População ignorou o medo de contaminação, lockdown mal explicado e partiu vida. Amigas e amigos do sofá de pobre, mas que tal? Sou o Romário Oliveira e o assunto de hoje é... Resposta dada a governantes amebas. Vírus preocupa. Temos medo dele sim, mas queremos viver, não vegetar. Ninguém deseja morrer, nem da doença e muito menos da cura. Ficar trancafiado em jaula domiciliar nos transforma em zumbis mortos-vivos. Dia normal de praia? Não. Dia de praia dentro do novo normal. Pessoas tomam cuidados. É quase instintivo. Já faz parte do novo comportamento. Máscaras? Muito poucas. População cansou de brincar de zorro. E eficácia da dita cuja ainda viaja no universo do relativo. A distância entre os grupos é clara, mas sutil, educada e civilizada. Cada qual no seu quadrado, sem ninguém invadir o espaço do outro. Crianças brincam, não em grupos como antigamente, mas com liberdade para fazer valer o seu direito de ser criança. Abençoada lição do 2020. Anjos estão sorrindo. Estamos reaprendendo a agir como gente. Seres imperfeitos entendendo ser possível conviver em harmonia. O planeta bola entrando numa órbita mais humana. Bandeira preta indica. Maré alta, mar agitado e perigoso. Exige atenção redobrada. Apenas um recado dado nas entrelinhas pela sábia natureza. A cada passo, convivemos com riscos diferentes. Nem por isso iremos abdicar de viver, acreditando ser a receita ideal para preservarmos a vida. A raça humana, apesar de sua fragilidade,
conseguiu sair das cavernas, conquistou o direito de ir e vir e aprendeu a se defender. Inaceitável é ter de suportar ou se curvar a esses pseudo-líderes que se outorgam o direito de se considerar superiores, deuses, querendo simplesmente tratar a população como marionetes, como se indefesa fosse, precisando deles para dizer o que é certo e o que é errado. O vírus está entre nós. Enquanto não houver uma vacina realmente eficaz e sem contraindicação, todos no planeta, mais cedo ou mais tarde, serão contaminados. Não há como fugir ou se esconder do vírus. Temos sim é que continuar vivendo e aprendermos a conviver com ele. E nesse quesito, a população está dando um show. O vírus possui índice alto de proliferação, mas se mostra letal apenas a um grupo de pessoas. Vidas ainda serão perdidas. Não há como evitar. É de chorar, lastimar, mas ao mesmo tempo entender. Essas vítimas seriam alcançadas pelo vírus, mesmo se ficassem em casa. Deixá-las aprisionadas não as salvaria, apenas as mataria duas vezes. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Aproveito para lhe desejar um feliz 2021, com a certeza de que o pior já passou. Parabéns, você é um sobrevivente. Acredite, o melhor está por vir. Os anjos estão entre nós. Pouco a pouco reconstruiremos o nosso planeta, transformando-o novamente no que era antes de termos sido expulsos do paraíso. Fique agora com as imagens. Deguste-as. Elas desmoralizam a informação de não ser possível sentir cheiros em vídeos. Libere o olfato da alma. Sentirá o cheirinho inigualável de vida. E não havendo nada mais a tratar, eu, Romário Oliveira, lavrei o presente vídeo que será assinado por mim e pela história. Tenha um excelente 2021. A gente se encontra o ano que vem. Assunto encerrado e ponto final.